Fala galera, do Matheus. E eu que tô vendo aqui hoje mais um jogo de Toque Corredor aqui pro canal. E hoje vamos jogar com um personagem muito querido pra gente poder continuar. Que deve ser um desses pagos aqui. Não sei qual vai ser, mas eu tô achando mais bonito. Tô achando um bonito aqui. Deixa eu ver. Esse aqui, ou não? Que tal esse aí? O Tom Crack, ó. Ele é muito bonito, ó. Essa roupinha de futebol, né? E o capacete dele, ó, que legal. E o avião dele. Tá, vamos selecionar ele aqui. Vamos lá. Jogar com o personagem pra ver como é que ele é. Vamos ver como é que ele é. Olha que da hora esse personagem, hein? Melhor, gente, acho que eu já fiz um vídeo jogando com ele. Melhor, já fiz um vídeo jogando com esse personagem. Tá, tudo bem, não fazer de novo. Mas fazer de novo não tem problema. Mas olha só que bonito esse personagem. Vocês gostaram dele? Eu já fiz um vídeo lembrando o Tom Crack. Se você ainda não viu, ainda tem lá o vídeo meu aí dando melhoria no Tom Crack. Pessoal. Bem, hoje eu vou fazer vídeo de oddboards aí pro canal. Oddboards aí pro canal. Que é aquele vídeo, sabe? Aquele jogo que eu fiz. Aquele do oddboard, sabe? Sabe aquele? Ixi, mano, não consigo falar. Mas sei que vocês conhecem aquele jogo. Então hoje eu vou fazer. Até aí o Club Racing, que eu acho muito, que eu gosto muito daquele jogo. Bem, eu não gosto muito, mas faz tempo. Mas eu nunca mais joguei aquele jogo. Mas eu tenho esse jogo. Tá, se vocês quiserem, aí eu faço. Não sei se eu vou fazer hoje o Club Racing. Mas se vocês quiserem o Club Racing, aí eu faço. Eu faço o Club Racing. Bem, comenta aí embaixo se você tem esse jogo aí. O Toque Corredor. Ai, mano, treino sem querer. Cara, mano, não gosto muito desse mundo, hein. Vocês sabem. Por isso que eu não tô querendo entrar mais nele. Porque, nossa, só tem voar aí, ó. Por isso que eu não gosto, mas a música é boa. Escutam. Mano. Essa música aí, essa música é bonita, mas só que eu prefiro mais mas eu não gosto muito desse mundo. Bem, como eu já disse que se aparecer uma atualização nova, aí vou ver se eu abaixo pra vocês. Gente, eu já completei a missão diária. Sabe, a missão diária de hoje. Que era só coletar 2.000 e alguma coisa de moedas, não sei. Mas amanhã eu vou fazer vídeo de... Amanhã eu vou fazer Toque Corredor do ouro de missão diária. O que não vai dar porque eu já fiz a missão diária. Aí por isso que eu não vou fazer hoje. Eu já fiz já. Então vamos lá. Bem, se vocês quiserem mais Toque Corredor aqui pro canal, comenta aí embaixo que eu vou fazer mais pra vocês. Porque vocês sabem que Toque Corredor ouro nunca é demais. Pera, deixa eu fazer um corte. Ok, gente, voltei, agora vamos continuar. Mano, quase a gente batia, mas tudo bem, vamos lá. E, gente, como eu já disse que eu não vou fazer mais vídeo de causar como relâmpago, porque eu desinstalei o jogo. Mas eu baixei de novo com
E sabe que como eu baixei o Causado como Relâmpago com dinheiro infinito, mano. É, mano, tentei muito. Tentei tanto baixar o Causado como Relâmpago com dinheiro infinito. Agora sim eu consegui baixar Causado como Relâmpago com dinheiro infinito. Se você ainda não viu, bem, mas eu não fiz o vídeo fazendo melhoria. Eu não fiz nenhum vídeo fazendo Causado como Relâmpago. Melhor, tentando baixar Causado como Relâmpago com dinheiro infinito. Eu não fiz porque eu acho que eu não tenho necessidade. Porque eu acho que eu não tive necessidade. Gente, eu acho que eu não tive necessidade pra fazer um vídeo fazendo. Tentando. Eita, mano, batemos. Eu acho que eu não tive necessidade pra baixar o Causado como Relâmpago com dinheiro infinito. Mas eu não tô afim de fazer. Por isso que eu não vou fazer mais. Porque eu já desisti de fazer Causado como Relâmpago pra vocês. Mas eu tenho alguns vídeos de Causado com Relâmpago. Mas só que é normal aquele jogo do Causado com Relâmpago. Mas agora eu consegui baixar com dinheiro infinito. Ixi, mano, batemos de novo. Que ódio. Bem, mano, eu fico sem palavras porque eu falei que tô falando muito pra vocês. Um montão de coisas pra vocês. Vamos lá. Aí bati de novo. Che, mano, tô muito desajeitado nesse jogo, hein? Eu sou muito desajeitado nesse jogo, mas só que não tem problema. Não vou entrar de novo nesse mundo. Porque eu já entrei na missão aérea. No mundo secundário aéreo. E no mundo secundário no mar. É por isso que eu não vou entrar mais nesses dois agora. Se aparecer mais algum cenário ou pra gente. Melhor, cenário não, né? Porque o último cenário é a fazenda do Ginger. Mas só faltou o do Ben. Que é. Só faltou o do Ben. E. No mundo do cenário dele. Não tem, só tem só o do Tom. Ó, essa aqui agora da Angela Nenhum. Bem, mano, eu não sei porque eles não brotaram. Eu não sei porque eles não botaram mais um cenário que só faltou o do Ben. Porque só tem o Tom Glacial, a Angela Nenhum, o Henk Havaiano e o Ginger Fazendeiro. Só faltou o Ben. Mas eu não sei se eles vão brotar. Pera, deixa eu fazer um foto com a minha avó tá ligando. Ok, gente, voltei, agora vou continuar. Mano, não sei por que eles não botaram o mundo do Ben. É que se eles botassem o mundo do Ben, aí ia subir o multiplicador. Mas não apareceu nada de nenhum. Mas não apareceu nenhuma plaquinha em breve. Depois do mundo do Ginger. Não apareceu nenhum mundo dizendo em breve. Então acho que o mundo do Ginger. Acho que o mundo do Ginger é o último. Vamos entrar agora nesse último cenário, que aí eu vou encerrar o vídeo. Mano, eu acho isso muito estranho. Porque eles não botaram o mundo do Ben. Se eles botassem, aí como ia ser o mundo do Ben? Sei lá, hein, gente. Mas eu acho que eles não vão botar, porque pelo visto já são 9. Pelo visto são 9 casas. Do Tom, da Angela, do Henk, do Ginger e os outros.
E um dos outros aí. Mano, o vídeo tá ficando muito longo, hein? Ah, mas eu vou ter que encerrar o vídeo quando sair desse mundo. Mundo secundário. É que foi. Aí, mano, caí na água. Tá, mas vamos de novo. Ah, já vamos sair no mundo do bem. Agora eu vou ter que bater. Vamos bater aqui. Ok, gente, o vídeo vai ficar parando por aqui. Então espero que tenham gostado. Clique em gostei, se inscreve no canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!